Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Trago para você hoje uma dica muito bacana: como ganhar dinheiro com o método de dropshipping e faturar alto na internet. Como vender na internet sem estoque. Dropshipping é isso, é como você vai vender sem estoque. É um curso passo a passo que você vai ser levado pela mão, certo? Do ponto A ao ponto B, para que você tenha um método simples para montar um negócio lucrativo e vencedor. Nessa crise, gente, não fale em crise, trabalhe, estude. Isso aqui não é um método para você ganhar dinheiro de maneira fácil, é um trabalho. Basta que você queira fazer a diferença na sua vida financeira. O dropshipping é o mercado que mais cresce no Brasil. Ou seja, você está com uma oportunidade de aprender algo como iniciar um negócio na internet sem estoque, com fornecedores nacionais, tá? Isto, gente, mesmo que você seja totalmente iniciante, né, ou leigo, né, o Clube Drop, né, dropship de forma simples para iniciantes e leigos, você vai poder revender todos esses produtos aqui, tá? É um sistema inovador, né, que vai permitir que você tenha uma renda. Ficou curioso? Ficou curiosa? No vídeo abaixo, ou seja, na descrição deste vídeo, tem um link para que você acesse esta página e você saiba como você vai adquirir, né, e ou conhecer os planos que atenda melhor ao seu estilo. E no primeiro comentário, eu vou deixar um link que você vem direto para esta página. Nós temos o plano básico, nós temos o plano avançado e temos o plano profissional. Você escolhe, beleza? Então, fica aí esta dica. Se você conhecer alguém que precisa ganhar dinheiro, que está precisando, né, levar o pão de uma maneira honesta para dentro do lar, apresente esse curso. Marque, envie pelo WhatsApp, envie pelos grupos do Facebook, enfim. Fala assim: olha, fulano, tem um curso aqui que pode te ajudar, beleza? E se você achar que a pessoa precisa, entretanto, não tem condições de comprar o curso, dê de presente para ela. Vai fazer a diferença e muito, beleza? Gostou da dica? Não deixe de compartilhar, não deixe de se inscrever e comenta aqui embaixo de onde você está assistindo a esse vídeo. Fique com Deus, uma boa semana e até o próximo.